Olá, jovens. Olha eu aqui novamente, professora Deise, para mais uma aula de física com vocês. E aí, tudo bem? Vamos continuar lá no nosso conteúdo de lançamento de projéteis. Vocês lembram que aula passada nós falamos o que são projéteis? Nós falamos também o tipo de movimento que a gente estuda quando estamos trabalhando com projéteis. Nós vimos que o lançamento de projéteis envolve tanto o movimento uniforme, lá na componente horizontal, e o movimento uniformemente variado, lá na componente vertical, ok? Nós vimos aí alguns exemplos desse tipo de lançamento, falamos sobre esse tipo de lançamento e hoje nós vamos continuar falando, tá bom? Então se liga ali, olha só. Hoje nós vamos trabalhar lançamento de projétil, parte 2. Vamos falar da velocidade do projétil e também posição do projétil, ok, pessoal? E como habilidades, o que que nós temos? Executar operações com vetores, entender e resolver situação, problema que envolva um movimento uniforme dentro do lançamento de projéteis, tá bom? E também entender e resolver situações, problema que envolvam um movimento uniformemente variado dentro do lançamento de projéteis, ok? Então, galera, nós vamos começar aí com velocidade do projétil, ok? Pessoal, olha só, lembrando, vamos aí distinguir lançamento de projétil. Ele envolve tanto a componente horizontal quanto a componente vertical. Então, aqui na horizontal nós vamos chamar de x, é só lembrar lá dos gráficos em matemática, tá bom? E aqui na vertical nós vamos chamar de y. Então, toda vez que eu falar x, eu estou falando da horizontal. Toda vez que eu falar y, eu estou falando da vertical. Entendido isso? Então vamos continuar. Olha só. Projeção no eixo x. Então estou falando da horizontal. Vimos que a componente horizontal, que é v de x, ou seja, é a velocidade do projétil no componente x lá, tá bom? Permanece constante durante todo o movimento, no instante do lançamento T0. Então, aqui, pessoal, lembrando que nós estamos trabalhando com a origem do tempo, ok? Nós estamos trabalhando aí com a origem do tempo, que envolve o nossa componente x, ok? E nós vimos que lá na componente horizontal da velocidade, a velocidade é dada por vx. É igual à velocidade inicial vezes o cosseno de θ. Lá nos próximos slides eu vou mostrar mais para vocês também essa parte do cosseno e do seno, tá bom? Como essa componente não muda, pois eu estou lá no movimento uniforme, a aceleração é zero. Então, é claro que em qualquer instante, o que que nós vamos ter? Olha só, está aqui o meu projétil, ok? Está aqui o meu projétil. E eu estou trabalhando aqui, vocês podem ver que no lançamento do projétil, geralmente ele sai com a componente, ó, vocês podem ver, tá na diagonal, ok? Tá na diagonal aqui, tá? Então, galerinha, vocês podem ver aqui de vermelho representado a velocidade do projétil e de verde a gente está representando as componentes desse projétil, tanto no componente x quanto em y. Então, em x eu chamo de vx e y eu chamo de vy, ok? Então, vocês podem ver que vx ele é igual à velocidade inicial em x, tá bom? E nós podemos ver também que o vx ele é v0 cosseno de θ. Professora, por que cosseno? Cosseno, pessoal, pelo seguinte, vocês podem ver que o vx aqui, se eu for olhar aqui a componente da velocidade, ó, eu formo um ângulo, lembra isso da aula passada? Eu formo um ângulo tanto aqui com a componente horizontal quanto com a componente vertical, ok? Aqui nós podemos ver que o nosso ângulo, né? Vamos fazer a brincadeira do seguinte: o deitado ele tá o quê? Com sono. Então vou trabalhar com cosseno, entendeu? Aqui eu tenho o empezinho está sem sono, então eu vou trabalhar com seno, tá? Então o que vai acontecer? O Vy, que é a componente da velocidade, ele vai ser V0 menos G vezes T, ok? Sendo aí que o nosso Vy, ele é V0 seno de θ. Então esse cara aqui
É esse, olha só o sem sono aqui, seno aparecendo. Menos g vezes t. Lembrando que essa aqui é a nossa função horária da velocidade, lá no movimento uniformemente variado, ok? Então, olha só que bonitinho ali aparecendo. Aqui, pessoal, deixa eu só voltar para vocês verem uma coisinha. Nós temos também na projeção horizontal, tá? Na horizontal eu tenho o quê? Movimento uniforme, como eu falei para vocês. Tá? Então, o nosso Vx, ele é a velocidade inicial vezes o cosseno, tá bom? E aqui, olha só, projeção no eixo Y, como eu tinha falado para vocês, é movimento uniformemente variado. Eu tenho a aceleração, porque a aceleração lá no eixo Y é a aceleração de g, ok? E aí vai trazer o V0 seno de θ. O que que a gente acrescenta aqui? Exatamente, a gravidade e o tempo, que é a nossa funçãozinha, como eu tinha falado para vocês, ó, do movimento uniformemente variado. Entendido isso, pessoal? Olha só, mais para frente nós vamos resolver alguns exemplos para poder mostrar isso daí. Se você lembrar, isso daí está lá na aula de composição vetorial. Lembra, você tem um vetor aqui e você faz a decomposição desses vetores nos seus componentes, tanto em x quanto em Y. Bom, isso a gente usa aqui no lançamento de projéteis, porque se eu tenho, como eu falei para vocês na aula passada, um projétil que ele sai deste posicionamento, ele tem tanto uma componente aqui quanto uma componente aqui. E nós acabamos de ver que aqui essa componente, ela é Vx, é o V0 cosseno de θ, ok? Movimento uniforme. E aqui o nosso Vy, que é o nosso V0 seno de θ, eu simplesmente substituo dentro da função da velocidade do movimento uniformemente variado. Entendido isso? Pessoal, então vamos continuar, olha só. Aqui, como nós trabalhamos, mostrou-se as componentes. Lá de decomposição vetorial, nós temos que lembrar o seguinte. Se eu tenho lá um vetor que ele foi composto em dois, que é o Vx e o Vy, eu posso calcular a resultante, que é justamente aquele valor de velocidade, que é esse daqui, ok? Como é que eu faço para calcular a resultante de dois vetores? E isso, pessoal, a gente vai lembrar da soma vetorial. Vocês lembram lá da soma vetorial? Eu tenho dois vetores que eles estão formando um ângulo entre si, e a resultante dos vetores é o quê? A soma desses vetores, certo? E como é que nós fazemos essa soma? Você vai somar um vetor mais o outro vetor e você vai obter a resultante. Matematicamente falando, nós vimos aí em alguns exemplos que depende do quê? Da direção e do sentido. Então, se eu tenho vetores que estão na mesma direção, ou eu vou somar esses números ou eu vou subtrair. Como é que eu faço? Mesma direção e mesmo sentido, você soma, correto? Mesma direção e sentido oposto, você subtrai. Agora, quando eu tenho vetores que estão em direções e sentidos diferentes, o que que eu tenho que observar, pessoal? Exatamente qual é o ângulo que é formado entre esses vetores. Então, o que que eu posso ter? Qualquer valor de ângulo. Quais são os mais comuns? 30, 45, 60, correto? São os mais comuns. E nós temos aqui quanto? 90. Então, aquele desenho da figura, Vx e Vy formam quanto? 90. Para achar a resultante de dois vetores, ou seja, duas componentes que formam 90 graus, o que que eu faço? Exatamente, teorema de Pitágoras. Então, vamos ver como é que fica? Olha só. Então, aqui eu vou calcular a resultante pelo teorema de Pitágoras, porque essas duas componentes aqui formam um ângulozinho aí de 90 graus, um ângulo reto, ok? Então nós vamos ter o seguinte, olha as duas aqui, ó, formando o nosso ângulo de 90 graus. Então eu tenho que a resultante, que esse cara aqui, vai ser o quê? A nossa hipotenusa, né? E aqui vão ser os nossos catetos, ok? Então depois que eu acho esse e encontro esse aqui, eu posso fazer o quê? A soma dos dois ao quadrado e depois tirar a nossa raiz. Ok? Entendido, pessoal? Então aqui eu tenho a soma dos catetos ao quadrado, certo? Dentro da raiz. E aí eu vou encontrar quem? A resultante. Entendido, galerinha? Então toda vez que eu quero encontrar a resultante, eu encontro aqui as componentes
e somo elas ao quadrado dentro da raiz quadrada. Entendido isso? Fechou? Vamos continuar. Ok? Então, tá ali, olha só. Posição. Pessoal, a gente falou da velocidade, ok? A velocidade é justamente a posição pelo tempo. É o tanto que esse objeto percorre pelo tempo decorrido. E a posição? A posição é onde ele está ocupando em certo intervalo de tempo. Então, em um instante T qualquer, é possível conhecer o quê? A posição do projétil, ok? Onde é que ele está naquele momento? Sobre uma trajetória que forem conhecidas as coordenadas quem? Ox, lá no eixo X, e Y. Lá em Y, entendido? Veja, olha só. Saberemos localizar o projétil de maneira semelhante à localização de um ponto em um gráfico. Então, aqui você pode ver, por exemplo, que esse gráfico é muito utilizado lá em matemática, correto? Você tem uma reta, ok? E esse gráfico é muito utilizado lá em matemática. Para fazer um gráfico lá em matemática, pessoal, o que a gente faz? Você escolhe um ponto na coordenada X, você escolhe um ponto em Y, correto? E você liga esses pontos. Ligou esses pontos, você tem posicionamento, né, localização daquele objeto naquele determinado ponto. Aí como é que você une todos os pontos? Fazendo uma reta, ok? Então aqui é semelhante, tá, pessoal? Eu tenho dois pontos, eu vou fazer a união e eu vou descobrir a localização desse ponto dentro do gráfico, ok? Então, pessoal, o valor de Δx, eu vou começar lá no horizontal, em um instante t, representa o deslocamento do projétil ao longo do quê? De Ox. Então, Δx, ou seja, a variação do posicionamento na horizontal, é o deslocamento do projétil ao longo desse eixo, ok? Lembrando que aqui, em x, o movimento ele é uniforme. Essa velocidade aqui, ela é o quê? Como fala aqui? Constante. Então, o que eu vou utilizar para calcular o meu posicionamento, pessoal? A minha distância vai ser simplesmente a velocidade vezes o tempo. Lembram de onde é que nós saímos com isso daqui? Lá do movimento uniforme. Eu tenho que x é igual a x0 mais velocidade vezes tempo, que é a nossa função horária do movimento uniforme, ok? Então, aqui, ó, eu considero zero. A minha variação aqui, olha só, a minha variação é a velocidade vezes o tempo, ok? Lembrando que aqui nós estamos trabalhando com Vx. Quem é Vx? V0 cosseno de teta. Então, você substitui aqui, eu vou ter aqui x0 multiplicado por V0 cosseno de teta vezes o tempo. E aqui eu vou encontrar quem? O meu posicionamento em x. Entendido, pessoal? Vamos continuar, olha só. E em Y? Lembrando que Y eu estou aonde? Vertical. Vertical é um movimento uniformemente variado. Se lá no movimento uniforme eu utilizo a função horária do espaço para o movimento uniforme, então aqui no movimento uniformemente variado eu vou utilizar, como vocês podem ver, a função horária aqui do espaço para o movimento uniformemente variado. Qual é a única diferença, pessoal, que nós estamos fazendo ali? Como eu estou trabalhando lançamento de projéteis, para a gente não se confundir, tem que identificar. Lá no movimento uniforme, você não colocava x para todo mundo. Lá no movimento uniformemente variado, também não, ok? Quando eu estou falando de lançamento de projéteis, para não confundir, o que a gente faz? Coloca um x, quando eu estou falando de x, e o y. E ali vocês podem perceber que, quando eu estou indo para Y, a gente está colocando Y, ok? Vamos continuar, olha só. Ali, pessoal, nós vamos fazer uma substituição. Então, está aqui a nossa função, ok? Quem é que eu vou substituir? A componente aqui, V0Y, que é o nosso V0 seno de teta, mais a nossa posição inicial aqui, ok? Então, vocês podem ver que nós temos a multiplicação vezes o tempo, e esse lado aqui continua, movimento uniformemente variado, tá? Então, nós vimos como descobrir a posição ao longo de x, ok? E nós vimos aqui também como descobrir a posição
ao longo de Y, tá? Então, nosso objeto aí, nosso projétil está muito bem posicionado, ok? Importante, pessoal, como estamos trabalhando com eixos orientados, esse valor de Y não representa necessariamente a distância percorrida na vertical, ok? Mas sim a posição do projétil ao longo do eixo OY, tá, pessoal? Então, tá aqui o eixo, ó. Esse posicionamento aqui é ao longo desse eixo, não significa necessariamente, como ele fala aqui, a distância percorrida na vertical, tá? Então, olha só, e o alcance? A gente tem o posicionamento, né? O posicionamento lá em X, ele fala aqui, ó, da orientação dele ao longo do eixo, correto? Nós temos também aqui o posicionamento em Y, que fala também da nossa orientação dele ao longo do eixo, e eu tenho o alcance horizontal. O que é o alcance horizontal? Se o meu projeto ele faz isso daqui, ó, vocês estão vendo aqui? O que vai acontecer? Ele vai ter um alcance aqui, correto? Ele vai ter um negócio que ele percorreu aqui. Bom, como é que eu posso achar essa distância? Lembrando, pessoal, que para achar essa distância, eu vou pegar a equação, como vocês podem ver, lá do posicionamento no eixo X, ok? Tá aqui, V0x vezes o tempo. O que vai acontecer aqui? Esse tempo, ele é o tempo de todo o movimento. Então, ele tem um tempo de subida e ele tem um tempo de descida. E nós vimos lá em queda livre que esse tempo ele é o quê? Igual. Então, aqui, ó, o tempo total é duas vezes o tempo de subida. O que eu vou fazer aqui? Substituir. Então, se eu pego o V0x, que é o nosso V0 cosseno de teta, e multiplico duas vezes o tempo, eu vou encontrar quem? O nosso alcance horizontal, ok? Pessoal, e lá no simulador na aula passada, nós vimos que esse alcance horizontal máximo é dado quando o nosso ângulo vale quanto? 45 graus, ok? Então, olha só a nossa representação da figurinha do alcance horizontal. Aqui vocês podem ver melhor que o meu desenho do slide anterior, né? Que o nosso alcance horizontal está aqui, ó, representado por essa seta vermelha. Então, aqui, olha só, eu tenho tempo até atingir a altura máxima e esse tempo de descida é igual ao tempo de subida. Então, é só você multiplicar o tempo por 2 que você vai ter o total. Ok? E aqui nós temos a representação, ó, V0x, V0y, para encontrar o alcance máximo aqui, ó, como ele mostra, eu estou utilizando a nossa componente em x, ok? Entendido, galerinha? Ok? Então vamos continuar, olha só, vamos fazer um exemplo? Com certeza vamos fazer um exemplo aí, tá? Pessoal, só recapitulando. Vocês viram que eu posso encontrar o posicionamento da partícula ao longo do eixo, certo? Nós vimos lá que é o nosso V0x vezes o tempo, sendo que o nosso V0x ele é a componente da velocidade no eixo x, certo? É por isso que ele é a velocidade inicial vezes o cosseno. Lembra da brincadeira? Com sono, sem sono. Cosseno, seno, ok? Então, quando eu pego o V0 cosseno teta e multiplico pelo tempo, eu vou estar encontrando posicionamento, ok? Nós vimos que o alcance horizontal máximo, ele utiliza a mesma equação do posicionamento, mas ele leva em consideração o quê? O tempo total. Como o tempo de queda ele é igual ao tempo de subida, então você multiplica esse tempo por 2. Entenderam a diferença? Posicionamento, V0x vezes tempo. Alcance máximo horizontal, V0x vezes 2t, entendido? E aqui na vertical, o que a gente faz? Utiliza a função do movimento uniformemente variado, ok? Com essas informações, pessoal, vamos fazer o primeiro exemplo. O que está escrito ali? Olha só. Uma pessoa arremessa oblicamente uma bola com velocidade inicial de 10 metros por segundo em um ângulo de lançamento de 60 graus. Então, pessoal, olha só, se liga nessa palavra. Só o exemplo falar que arremessa oblicamente, isso aqui já é lançamento de projétil, tá? Porque o oblíquo, ele não é nem em cima de X e nem em cima de Y.
E esse oblíquo geralmente forma um ângulo. Tá aqui o ângulo. Então, eu tô falando de lançamento de projétil, ok? Suponha que G é igual a 10 metros por segundo ao quadrado, desprezando a resistência do ar e considerando o instante do lançamento como a origem da contagem do tempo, T igual a zero, responda. Então, olha só, eu tenho aqui um lançamento de projétil, a velocidade inicial é 10 metros por segundo, o ângulo formado aqui, geralmente esse ângulo formado, ele é o ângulo formado do nosso objeto com a horizontal, ok? Ele já deu o valor de G aqui e ele está pedindo para a gente contar o tempo inicial como sendo zero, ok, pessoal? Responda, no instante T é igual a 0,5 segundos, qual é o valor da velocidade da bola? Olha só, ele deu um instante, ok? E está pedindo para a gente encontrar a velocidade. Lembrando, lançamento oblíquo. Como é que eu faço para encontrar essa velocidade, pessoal? Vx, ele é V0 cosseno de teta, ok? Só para a gente, antes de continuar, fazer um desenhozinho, tá aqui, ó. Só para a gente representar. Meu belo desenho, como vocês podem observar. Ó, então tá aqui. Aqui é a origem, correto? Tá aqui o nosso projétil. Aqui é X e aqui é Y. Tá aqui o nosso projétil. Ele foi lançado aí, ok? Com uma certa velocidade, tá bom? Eu tenho o ângulo de 60 graus formado aqui, que é o nosso θ, ok? E aqui eu tenho, ó, deixa eu só fazer a projeção aqui. Aqui eu tenho o nosso Vx e aqui eu tenho quem? Exatamente, Vy, tá bom? Então, ele está pedindo para a gente falar a velocidade da bola no instante de T igual a 0,5 segundos. Eu vou pegar quem aqui? Vx. Quem é Vx? Ó, é só lembrar da brincadeira. Aqui eu estou trabalhando com sono, né, pessoal? Então, aqui eu tenho Vx é igual a V0 cosseno de teta. Nós sabemos que a velocidade aqui vale 10 e aqui o ângulo vale quanto? 60. Então, eu tiro o cosseno de 60. Vamos lá continuar? Então, olha só. Eu tenho aqui, ó, V0 cosseno de teta, 10 vezes o cosseno de 60, onde o nosso Vx ali é 5 metros por segundo, ok? Se eu for fazer a multiplicação, tá bom? Aqui eu tenho, ó, cosseno de 60, meio de 10 aqui, 5, ok, pessoal? Então, aí nós pegamos o nosso Vx igual a 5 metros por segundo, ok? E o nosso Vy? Lembrando que o nosso Vy, ele está aqui. Quem é o nosso Vy? O nosso Vy, ele está na vertical, né? Ele está em pé, então ele está sem sono, né, pessoal? Então, eu tenho que Vy é igual a V0 seno de teta, ok? Como vocês podem observar aqui. Então, lembrando que, como eu estou lá no nosso movimento uniformemente variado, esse cara aqui, essa velocidade, é variável. Então, eu vou colocar aqui, ó, V0, Y é igual a V0, seno de teta. Onde é que eu vou substituir isso daqui? Exatamente, olha só, essa função, lembrando que ela vem daqui, ó, Vy é igual a V0, Y, ok? Entendido, pessoal? V0, Y aqui, do tempo, menos o G e o T, tá bom? Então, aqui, olha só, deixa eu só apagar aqui para ficar bacaninha. Deixa eu só apagar aqui. Pronto, vamos fazer substituição. Substituir a velocidade inicial, como vocês podem ver. Seno de 60, ok? Seno de 60. Multiplicou. O que vai acontecer? O nosso Vy, ele vale 3,6. Então, o que eu fiz aqui? Encontrei a velocidade do projétil em X, encontrei a velocidade do projétil em Y. Entendido isso? Sendo que a nossa velocidade inicial, ela é 10. Pessoal, acabou por aí? Não, ele quer a velocidade do projétil. Se ele quer a velocidade, pessoal, se liguem, ele quer a resultante. Ele quer o valor de V, ok? Lembrando, como os nossos vetorezinhos aqui, ó, estão formando que ângulo? Exatamente, estão formando 90 graus. Como é que eu faço para encontrar a resultante, que é o valor de V? Teorema de Pitágoras, né? Então, vamos encontrar isso daí, ó.
Só para a gente fazer uma observação. Observe que sendo VY maior que zero, olha só, é 3,6, um valor positivo, o que, que nós podemos concluir? Que a bola, nesse instante, está movendo para cima, ok? Então, eu vou 3,6, ela está se movendo ainda para cima porque esse valor é positivo, tá bom, pessoal? Nesse caso aqui, vamos encontrar a nossa resultante, como eu falei para vocês. Lembrando, eu posso fazer ali ou jogar dentro da raiz direto. O importante é que eu some os nossos componentes depois de ter feito o quadrado de cada um deles e tire a raiz. Como é que nós vamos ficar, então? 5 ao quadrado mais 3,6 ao quadrado. Isso aqui somado, ok? Eu vou ter quanto? A raiz. E eu vou encontrar um valor de 6,1 metros por segundo. Então, inicialmente, esse cara saiu com 10 metros por segundo, tá? A resultante da velocidade foi simplesmente encontrar aqui, ó, as componentes na horizontal e na vertical, entendido isso, e fazer a resultante pelo Teorema de Pitágoras. Então, eu vou achar aqui o nosso 6,1 e foi respondido o que ele pediu, que é a velocidade da bola, ok? Nesse instante de tempo, né, pessoal? Tá bom? Entendido isso? Se fosse outro instante de tempo, o que, que ia acontecer? Eu ia encontrar outra velocidade, porque as nossas velocidades, como vocês podem observar, elas dependem do tempo, entendido isso? Dependem do tempo, tá, pessoal? Vamos continuar aqui, olha só. E letra B, qual é a posição da bola no instante de 0,5 segundos? Eu encontrei a velocidade. O que, que eu vou encontrar? A posição. Primeiro a gente faz a posição na horizontal, tá bom? Nossa posição lá, lembrando que ela é x, ela é igual aí nosso x0 vezes o tempo, ok? De x aqui, deixa eu só colocar aqui, pronto. Substituindo aqui, ó, opa, deixa eu escrever isso melhor, na verdade, x, né, vocês vão lembrar lá do slide anterior, deixa eu só colocar aqui, x, ele é igual a v0, né, pessoal, v0x, vezes o tempo. Quem é v0x? É v0 cosseno de teta, ok? Isso aqui nós temos, isso também, e o tempo também. Neste caso, nós vamos ficar com posicionamento de 2,5 metros. Lembrando, isto não é o alcance horizontal máximo. Isso aqui é o posicionamento do objeto nesse instante, tá bom? Falta quem? Y. Vamos ver aqui para Y como é que vai ficar. O Y, lembrando que a gente está trabalhando aqui, ó, Y é V0Y, ok? Vezes o tempo, menos G sobre 2 vezes o tempo ao quadrado. Entendido, pessoal? Quem é V0Y é V0 seno de teta. Vamos substituir aqui o que, que nós vamos obter. Ó, faz a multiplicação, multiplica aqui por meio, faz o quadrado a multiplicação e multiplica por meio. E depois você subtrai, tá bom? O que, que nós vamos obter aqui? 3,1 metros. Pessoal, da mesma maneira que nós fizemos para a velocidade, nós também vamos fazer para o tempo, porque eu quero o quê? A posição. Se eu quero a posição, eu quero um número específico, ok? Então, se eu quero a posição, eu encontrei o ponto em X, eu encontrei o ponto em Y, e eu vou encontrar a posição específica fazendo o Teorema de Pitágoras, né, pessoal? Então, aqui eu encontrei os posicionamentos, olha só, tá aqui a nossa posição, tá bom? Então, tá aqui o nosso posicionamento, ele foi feito. Não preciso mais fazer nada, tá? Então, vou deixar aqui, ó, não vou jogar em teorema nenhum, ok? Vou deixar esses posicionamentos aí, tá bom? Letra C. Determine os valores das componentes Vx e Vy da velocidade da bola no instante de 1,22 segundos. Pessoal, o que, que eu vou fazer diferente aqui que nós fizemos na letra A? Eu vou trocar dessa vez o tempo. Lá ela é 0,5 e aqui 1,22, ok? Vamos ver o que acontece? Ó, eu vou pegar a mesma equação, lembrando que eu vou jogar isso aqui no Teorema de Pitágoras, ok? Que é a soma aqui, ó, das componentes ao quadrado.
E eu vou fazer a mesma coisa da letra A. Eu vou trocar o tempo dessa vez, tá bom? Então vamos aqui, ó. Aqui, opa, deixa eu só voltar rapidinho. Aqui nós colocamos V0 cosseno teta, ok? É o mesmo 5, né? Porque não multiplica com o tempo. Professor, o tempo multiplica onde? Lembrando, gente, que o tempo é no, na posição, tá? E aqui VY, olha só. V0Y, tá aqui, ó, gravidade vezes o tempo, tá bom? Pessoal, ó, só não esquece de tirar isso aqui, tá? Tirar isso aqui que eu digitei errado, tá bom? Pronto. Então, o que, que eu vou ter aqui, ó? 10 seno de teta, multiplica aqui, ó, pelo tempo, eu vou obter quanto? Opa, tá vendo, pessoal? Eu obtive negativo, significa que ele tá o quê? Descendo, né? Positivo, ele tava subindo lá, negativo, ele tá descendo, ok? Nesse tempo aqui, tá bom? Da mesma maneira que nós fizemos na letra A, o que, que a gente vai fazer aqui? Eu vou deixar para vocês calcularem, tá bom? A velocidade resultante, como exemplo de extensão. Aqui ele está pedindo para a gente determinar os valores das componentes. Já foi determinado. Está aqui um, está aqui o outro, tá? Como atividade extra aí, calculem para mim essa resultante no Teorema de Pitágoras. Tá bom, pessoal? Calculem aí, por gentileza, depois, tá? Vamos continuar. Na letra D, ele está pedindo a posição da bola no instante de 1,22. Galerinha, é a mesma coisa que nós fizemos na letra B. Eu vou pegar as equações lá do espaço, eu vou substituir o tempo por 1,22 dessa vez. Eu vou obter um posicionamento de 6,1 metros na minha componente horizontal, tá bom? E na minha componente vertical, utilizando o movimento uniformemente variado e substituindo o tempo por este valor aqui, nós vamos obter quanto? Olha só, faz a multiplicação, correto? Aqui, ó. Faz multiplicação, multiplica aqui, tira o quadrado, multiplica aqui também. E depois é só você subtrair, tá? Quanto é que nós vamos obter? 3,1. Tá bom, pessoal? Então é a mesma coisa lá da letra B. Onde é que o tempo entra nos dois? Quando eu estou falando de posição, porque a posição depende do tempo. A única equação em que o tempo não vai entrar é quando eu estou falando da velocidade na componente horizontal. Por quê, professora? Componente horizontal, movimento uniforme, velocidade constante. Belezinha, pessoal? Entendido aí o nosso exemplo? Então, olha só, vocês viram que lá na horizontal, para velocidade, eu não utilizei o tempo, porque a velocidade ela é constante com o passar do tempo. Para vertical, você utiliza o tempo. E os posicionamentos, tanto lá na horizontal quanto na vertical, você também utiliza o tempo, porque a posição depende do tempo. Entendido? Vamos fazer mais um exemplo, pessoal? Olha só. E aqui, nós podemos concluir. O ponto B está na mesma altura do ponto A, tá bom? Aqui lá na letra B vocês vão ver que quando eu troco o tempo, esse posicionamento aqui em Y continuou o mesmo, tá? Vamos mais um aqui. Considerando a bola do exercício 1, calcule o instante que ela chega ao ponto mais alto da trajetória, pessoal. Então, dessa vez aqui, eu não estou dando um tempo, eu estou pedindo o tempo. Qual foi a condição que ele deu aqui? Qual foi a condição? Ponto mais alto. Pessoal, lembrando que lá no ponto mais alto, que é a altura máxima, a bola ela para instantaneamente para poder descer. Então, eu posso falar que a minha velocidade inicial lá em Y ela vale quanto? Zero. Lembrando que na horizontal ela é constante. Então, no ponto mais alto, a minha condição é essa daqui, ok? E foi o que está escrito aqui. Quando a bola atinge o ponto mais alto da trajetória, a componente VY de sua velocidade se anula, ok? Então, eu vou pegar a função horária da velocidade e vou substituir esta condição aqui, porque eu sei o valor da minha velocidade inicial e eu também sei o ângulo, né, pessoal? Então, vamos fazer aqui. Olha aí, nossa velocidade em Y, ela é V0Y, ok? V menos G vezes T, tá bom? Então, aqui, ó, opa, isso aqui foi um erro de digitação. Então, vamos substituir aqui, ó. Eu tenho
o nosso zero aqui, ok? V0 seno teta dividido pelo valor de G. Belezinha, pessoal? Aqui, ó. Tá bom? Esse cara aqui, eu passei ele para o outro lado positivo, ok? Deixa eu só fazer aqui para vocês aqui, para não ficar confuso. Isso aqui foi erro de digitação, tá? Então, esse cara aqui, ó, tá negativo, ele vem positivo. Eu fico com V0 seno de teta. O nosso G, ele tá multiplicando, ele passa dividindo, tá bom? Então, se eu substituir isso daí, o que que vai acontecer? Deixa eu só apagar aqui para vocês. Substituir os valores de velocidade, tá bom? O seno de teta, e eu obtive aqui 0,86, é o tempo da altura máxima. Belezinha, pessoal? Entendido? Então, para achar o tempo de altura máxima, o que que eu faço? Eu apenas substituo nessa equação aqui, ok? Esse tempo de altura máxima, eu posso falar que é o tempo de subida. Para encontrar o tempo de descida, é só multiplicar duas vezes o tempo de subida, ok? E na letra B, qual é o valor da altura máxima atingida? Como é que eu faço para encontrar a altura máxima? A altura máxima, ela depende do tempo da altura máxima. E como eu estou falando aqui de altura, eu estou em Y, eu vou pegar a equação do posicionamento em Y. Então vamos lá, olha só. Nosso posicionamento, ó, Y é igual ao nosso V0Y vezes o tempo, correto? Menos meio GT ao quadrado. Esse aqui é o nosso V0Y. E vamos pegar o tempo da letra anterior e vamos substituir aqui, pessoal. E o valor de G também. Será que nós vamos obter quanto aqui, ó? Tá aqui multiplicado a velocidade inicial vezes o seno, multiplicado pelo tempo. Esse valor você vai substituir aqui, ó, e subtrair deste outro valor. Vamos obter quanto? 3,7 metros. Então, aqui, ó, é a nossa altura máxima atingida com um tempo de subida de quanto? De 0,86. Entendido, pessoal? Vamos para mais um exemplo aí para a gente fechar. Durante as Olimpíadas de 96, uma falta batida por um jogador brasileiro atingiu uma velocidade cuja componente horizontal tem modo de 180 km por hora. Considere o campo com 110 metros de comprimento. Sabe-se que a falta foi batida no círculo central contra o gol adversário e que sua trajetória está contida em um plano vertical paralelo às linhas laterais do campo. Isso aqui é tudo para falar que é um lançamento oblíquo, tá, pessoal? Olha aqui o desenho. Desprezando o efeito do ar a partir da altura máxima, como na figura, o tempo gasto para a bola atingir a altura máxima é, ou seja, é para calcular esse tempo aqui. Lembrando, pessoal, qual é a condição para atingir a altura máxima? A componente da velocidade em Y, nesse instante, ela vale quanto? Zero. Então, foi a mesma coisa que nós fizemos aí, ó, na letra anterior, tá bom? Aqui eu vou simplesmente transformar a velocidade, porque eu preciso transformar essa velocidade, ok? Aqui, nós podemos calcular o tempo, tá bom? Aqui, pessoal, como ele deu o valor da componente horizontal que nós acabamos de transformar, a gente pega aquela relação simples lá do movimento uniforme e dá para encontrar um tempo específico aqui, tá bom? Nesse caso, o tempo é de quanto? 0,55 segundos. Professora, volta a fita aí, volta a fita. Lá na outra, para encontrar o tempo da altura máxima, você utilizou a equação do movimento uniformemente variado. Foi, pessoal. Mas qual era a condição lá? A gente estava trabalhando com a velocidade aqui, ó, oblíqua. Então, eu peguei e projetei aqui na componente vertical e a gente utilizou a equação. Qual é a diferença dessa questão para outra? Nessa questão, ele já deu o valor da componente horizontal. Se ele deu o valor da componente horizontal, movimento uniforme. E como é que eu faço para encontrar a velocidade lá no movimento uniforme? Delta x sobre delta t. Como eu já tinha velocidade na horizontal e eu também já tinha lá a questão do posicionamento,
Era só encontrar o tempo. Entendido isso? Ok? Para a próxima aula, eu preciso que vocês fiquem comigo, que tem mais, tá bom? Tchau, tchau!